Escute com fé e espírito de louvor os salmos desta lista. Permita que a palavra de Deus acalme sua mente, fortaleça sua alma e conduza você a um sono tranquilo sob a proteção do Senhor. Antes de pegar no sono sagrado, curta este vídeo e escreva nos comentários a sua prece ou intenção. Rezaremos juntos enquanto você descansa sob o cuidado do Deus Altíssimo. Salmo 50. O Deus poderoso falou e chamou todos os habitantes da terra, do nascente ao poente. De Jerusalém, a cidade da beleza perfeita, Deus brilhou com todo o seu esplendor. O nosso Deus vem vindo e não ficará em silêncio. À sua frente vem um fogo destruidor e ao seu redor uma forte tempestade. Ele chama o céu e a terra para serem testemunhas do julgamento do seu povo. Ele diz: reúnam diante de mim os que me são fiéis, que fizeram uma aliança comigo por meio de sacrifícios. Os céus anunciam que Deus é justo e que Ele mesmo é o juiz. Escute, meu povo, que eu vou falar. Vou dar o meu depoimento contra você, Israel. Eu sou Deus, o seu Deus. Não estou reclamando dos seus sacrifícios, pois você sempre me oferece ofertas queimadas. Mas eu não preciso dos touros da sua fazenda, nem dos bodes do seu rebanho, pois todos os animais da floresta são meus, assim como o gado em milhares de montanhas. Conheço todas as aves do céu, e tudo o que se move nos campos me pertence. Se eu tivesse fome, não precisaria te contar, pois o mundo inteiro e tudo o que há nele é meu. Por acaso eu como carne de touro ou bebo sangue de bode? O que eu quero de você é um sacrifício de gratidão. Cumpra as promessas que fez ao Altíssimo. Peça a minha ajuda nos momentos difíceis. Eu te salvarei e você me dará honra. Mas para o pecador, Deus diz: com que direito você recita as minhas leis e fala da minha aliança? Você odeia ser corrigido e vira as costas para as minhas palavras. Você se torna amigo de ladrões e se junta com pessoas adúlteras. Sua boca está sempre pronta para o mal e a sua língua vive inventando mentiras. Você fala mal até do seu próprio irmão. Você fez tudo isso e eu fiquei calado. Por isso, você pensou que eu era igual a você. Mas agora eu vou te acusar e mostrar tudo claramente diante dos seus olhos. Entendam bem isso, vocês que se esquecem de Deus, para que eu não os destrua sem que haja quem os salve. Quem me oferece um sacrifício de gratidão, esse sim me honra. E para quem anda no caminho certo, eu mostrarei a salvação de Deus. O Salmo 51. Tenha piedade de mim, ó Deus, por causa do seu amor, por causa da sua grande compaixão. Apague os meus erros, lave-me de toda a minha maldade e limpe o meu pecado. Eu reconheço os meus erros e o meu pecado não sai da minha cabeça. Pequei contra ti e somente contra ti, e fiz o que tu reprovas. Tu és justo quando me julgas. Eu nasci pecador. Desde o começo da minha vida, sou assim. Tu desejas a sinceridade no fundo do coração e me ensinas a sabedoria na alma. Purifica-me e ficarei limpo. Lava-me e ficarei mais branco que a neve. Devolve-me a alegria que o meu corpo que tu castigaste volte a celebrar. Não olhes para os meus pecados e apague todas as minhas falhas. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e coloca em mim um espírito firme e renovado. Não me expulses da tua presença nem retires de mim o teu Santo Espírito. Dá-me de novo a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito generoso. Então ensinarei os teus caminhos aos que erram, e os pecadores voltarão para ti. Livra-me da culpa, ó Deus, meu Salvador, e cantarei sobre a tua justiça. Abre os meus lábios, Senhor, e a minha boca cantará o teu louvor. Tu não queres sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te alegras apenas com ofertas queimadas. O sacrifício que tu aceitas é um espírito arrependido. Tu não desprezas um coração humilde e triste pelos seus erros. Trate bem o seu povo e ajude a reconstruir o que foi destruído. Então aceitarás as nossas ofertas feitas com sinceridade, e o povo te adorará com prazer no teu altar. O Salmo 52. Por que você se orgulha da maldade, homem poderoso? Você passa o tempo todo planejando a destruição. Sua língua é afiada como uma navalha e vive inventando mentiras. Você ama o mal mais do que o bem e prefere a mentira à verdade. Você gosta de palavras que machucam, gente falsa. Por isso, Deus vai destruir você para sempre. Ele vai arrancar você da sua casa e tirá-lo do mundo dos vivos.
As pessoas corretas verão isso e sentirão respeito por Deus e rirão de você dizendo: vejam só o homem que não confiou em Deus como proteção, mas preferiu contar com sua riqueza e se fortalecer na maldade. Eu, porém, sou como uma oliveira que cresce viçosa na casa de Deus. Confio no amor dele para sempre. Eu te agradecerei eternamente pelo que fizeste e anunciarei a todos que tu és bom. E Salmo 53. O tolo pensa consigo mesmo: Deus não existe. As pessoas se corromperam e fazem coisas horríveis. Não há ninguém que faça o bem. Deus olha lá do céu para a humanidade para ver se existe alguém sensato que procure por ele. Mas todos se desviaram e se tornaram maus. Não há uma pessoa sequer que faça o que é certo. Será que esses malfeitores não aprendem? Eles exploram o meu povo como se estivessem comendo pão e não buscam a Deus. Mas chegará o momento em que eles ficarão apavorados, com um medo que nunca sentiram, porque Deus espalhará os planos de quem ataca o seu povo. Eles serão humilhados porque Deus os rejeitou. Quem dera que a salvação viesse de Sião. Quando Deus mudar a situação do seu povo, todos ficarão muito felizes e cheios de alegria. Salmo 54. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e defende-me com o teu poder. Ouve a minha oração e presta atenção ao que eu digo, pois pessoas orgulhosas e violentas se levantaram contra mim e querem me matar. Elas não se importam com Deus. Mas eu sei que Deus é o meu ajudador. É o Senhor quem me mantém vivo. Que o mal que meus inimigos planejaram caia sobre eles mesmos. Acaba com eles por causa da tua fidelidade. Eu te oferecerei um sacrifício com alegria e agradecerei ao teu nome, Senhor, porque tu és bom. Pois tu me livraste de todas as minhas angústias, e eu vi a derrota dos meus inimigos. E Salmo 55. Ouve a minha oração, ó Deus, e não ignore o meu pedido de ajuda. Escuta-me e responde-me. Estou perturbado e ando agitado por causa das ameaças dos inimigos e da gritaria dos maus. Eles me trazem problemas e me atacam com raiva. O meu coração bate forte de medo e o pavor da morte me alcançou. Estou tremendo de medo e o pânico tomou conta de mim. Eu disse: quem me dera ter asas como uma pomba? Eu voaria para longe e encontraria descanso. Fugiria para bem longe e moraria no deserto. Eu correria para um abrigo seguro, longe desse vendaval e dessa tempestade. Senhor, confunda os planos deles e cale a boca deles, pois vejo violência e briga na cidade. Dia e noite eles cercam os muros, e a maldade e a opressão estão por toda parte. A destruição corre solta, e a mentira e a traição nunca saem das ruas. Se fosse um inimigo me insultando, eu aguentaria. Se fosse alguém que me odeia se achando superior, eu me esconderia dele. Mas foi você, um companheiro, o meu amigo íntimo. Nós tínhamos uma amizade tão boa, e íamos juntos para a casa de Deus no meio da multidão em festa. Que a morte os pegue de surpresa, pois a maldade mora com eles. Eu, porém, clamarei a Deus, e o Senhor me salvará. De manhã, ao meio-dia e de noite, eu lamento e gemo, e Ele ouve a minha voz. Ele me traz a paz de volta e me livra da batalha, mesmo que muitos estejam contra mim. Deus, que reina desde sempre, me ouvirá e os humilhará, pois eles se recusam a mudar de vida e não respeitam a Deus. Aquele meu amigo atacou os seus próprios parceiros e quebrou a sua promessa. A sua conversa era macia como manteiga, mas no coração ele queria a guerra. As suas palavras eram suaves como azeite, mas cortavam como espadas. Entregue os seus problemas ao Senhor e Ele cuidará de você. Ele nunca deixará que a pessoa correta seja abalada. Mas tu, ó Deus, levarás os mentirosos e violentos à destruição. Eles não viverão nem metade dos seus dias. Quanto a mim, eu confio em ti, Senhor. Salmo 56. Tenha piedade de mim, ó Deus, pois as pessoas me atacam e me perseguem o dia inteiro. Meus inimigos tentam me derrubar sem parar, e são muitos os que lutam contra mim com orgulho. Mas, quando o medo bater, eu colocarei toda a minha confiança em ti. Eu confio em Deus e louvo a sua promessa. Não terei medo, pois o que um simples ser humano pode fazer contra mim? O tempo todo eles distorcem o que eu digo e só pensam em planos para me prejudicar. Eles se juntam, ficam de tocaia e vigiam cada passo meu, esperando uma chance de tirar a minha vida. Não os deixe escapar de suas maldades.
Derruba esses povos na tua justiça, ó Deus. Tu sabes bem por onde andei fugindo. Recolheste as minhas lágrimas e anotou cada uma delas no teu livro. Quando eu pedir ajuda, os meus inimigos recuarão. Eu sei disso porque Deus está do meu lado. Confio em Deus e não tenho medo. O que pode um homem me fazer? Vou cumprir as promessas que te fiz e te entregarei sacrifícios de gratidão, pois tu me livraste da morte e não deixaste que eu caísse, para que eu caminhe na tua presença, na luz que ilumina os vivos. Salmo 57. Tenha compaixão de mim, ó Deus, tenha compaixão. Eu busco refúgio em ti e me escondo debaixo da sombra das tuas asas até que o perigo passe. Eu clamo ao Deus Altíssimo, que faz tudo o que é bom para mim. Ele enviará a ajuda do céu para me salvar e envergonhará quem me persegue. Deus mostrará o seu amor e a sua fidelidade. Estou cercado de pessoas perigosas, como se estivesse entre leões que devoram gente. Os dentes deles são como lanças e flechas, e a língua deles corta como uma espada afiada. Mostra a tua grandeza acima dos céus, ó Deus, e que a tua glória brilhe sobre toda a terra. Meus inimigos prepararam armadilhas para os meus pés, e eu me senti desanimado. Eles cavaram um buraco no meu caminho, mas acabaram caindo nele. O meu coração está firme, ó Deus, meu coração está firme. Vou cantar e tocar músicas em teu louvor. Acorda, minha alma, acordem instrumentos musicais. Eu vou acordar o amanhecer com a minha música. Eu te agradecerei entre os povos e cantarei o teu louvor entre as nações, pois o teu amor é tão grande que chega ao céu, e a tua fidelidade alcança as nuvens. Mostra a tua grandeza acima dos céus, ó Deus, e que a tua glória brilhe sobre toda a terra. Salmo 58. Será que vocês, governantes, falam mesmo com justiça? Será que julgam as pessoas com honestidade? Pelo contrário, vocês planejam maldades no coração e usam as mãos para espalhar a violência pela terra. Os maus se desviam do caminho certo desde que nascem. Desde o útero, vivem inventando mentiras. Eles têm um veneno igual ao da serpente. São como uma cobra surda que tapa os ouvidos para não ouvir a música do encantador, por mais habilidoso que ele seja. Ó Deus, tira o poder desses agressores e acaba com a força desses leões. Que eles sumam como água que escorre e que as suas flechas percam o efeito. Que passem como a lesma que se derrete ou como um bebê que nasce morto e nunca viu a luz do sol. Antes que percebam, serão levados por um turbilhão, estejam eles tranquilos ou furiosos. Quem é correto ficará feliz ao ver a justiça sendo feita. Então as pessoas dirão: realmente vale a pena ser bom. Com certeza existe um Deus que faz justiça na terra. Salmo 59. Meu Deus, livra-me dos meus inimigos e protege-me de quem se levanta contra mim. Salva-me de quem faz o mal e dessas pessoas violentas. Veja como eles ficam de tocaia para me pegar. Gente poderosa se junta contra mim, sem que eu tenha feito nada de errado. Mesmo sem eu ter culpa, eles correm e se preparam para me atacar. Acorda, vem me ajudar e vê o que está acontecendo. Tu, Senhor dos exércitos e Deus de Israel, levanta-te para castigar essas nações e não tenha piedade desses traidores maldosos. Eles voltam no final da tarde, latindo como cães e rodando pela cidade. Veja como eles falam com arrogância. Suas palavras ferem como espadas, pois pensam: quem é que está ouvindo? Mas tu, Senhor, dás risada deles e zombas de todas essas nações. Tu és a minha força, e eu confio em ti, pois Deus é a minha proteção segura. O meu Deus virá ao meu encontro com o seu amor e me deixará ver a derrota dos meus perseguidores. Não acabe com eles de uma vez para que o meu povo não se esqueça, mas espalha-os com o teu poder e derruba-os, ó Senhor, nosso escudo. Eles pecam em cada palavra que dizem, que caiam na armadilha do seu próprio orgulho e das mentiras que espalham. Acaba com eles na tua ira para que não existam mais, e assim todos saberão que Deus governa sobre o seu povo e até os confins do mundo. Eles voltam no final da tarde, latindo como cães e rodando pela cidade. Ficam procurando o que comer e uivam se não ficarem satisfeitos. Mas eu cantarei sobre o teu poder. Todas as manhãs celebrarei o teu amor, pois tu tens sido o meu abrigo e refúgio nos dias difíceis. Eu te cantarei louvores, ó minha força, pois tu, ó Deus, és a minha proteção e o Deus que me ama. Salmo 60.
Ó Deus, tu nos rejeitaste e nos derrotaste. Tu estavas irado. Mas agora, por favor, restaura-nos. Tu fizeste a terra tremer e se abrir. Conserta as rachaduras, pois tudo está balançando. Tu fizeste o teu povo passar por sofrimentos duros e nos deste um vinho que nos deixou tontos. Mas para aqueles que te respeitam, tu deste uma bandeira para que pudessem fugir do ataque inimigo. Salva-nos com o teu poder e responde-nos, para que as pessoas que tu amas fiquem seguras. No seu santuário Deus prometeu: vou vencer e dividir as terras dos meus inimigos entre o meu povo. Ele declarou que as tribos e as regiões vizinhas estão sob o seu comando. Quem me levará para a cidade protegida? Quem me guiará na vitória contra os adversários? Será que tu nos abandonaste, ó Deus, e não acompanharás mais os nossos exércitos? Ajuda-nos contra o inimigo, pois a ajuda dos homens não vale nada. Com a ajuda de Deus, faremos coisas incríveis e Ele mesmo derrotará os nossos adversários. No Salmo 61, ouve, ó Deus, o meu grito de socorro e presta atenção à minha oração. De onde eu estiver, mesmo longe e desanimado, eu chamarei por ti. Leva-me para um lugar seguro e alto, onde eu encontre paz, pois tu és o meu protetor e uma torre forte contra os meus inimigos. Eu quero morar para sempre na tua presença e me sentir seguro debaixo das tuas asas. Tu ouviste as minhas promessas e me deste as bênçãos reservadas para quem te respeita. Dá uma vida longa ao rei e que ele governe por muitas gerações. Que ele reine para sempre diante de Deus e que o teu amor e fidelidade o protejam. Assim cantarei louvores ao teu nome todos os dias e cumprirei as promessas que te fiz. O Salmo 62. A minha alma encontra descanso apenas em Deus. É dele que vem a minha salvação. Somente ele é a minha rocha, a minha salvação e a minha proteção. Por isso, nunca serei abalado. Até quando vocês vão atacar uma pessoa sozinha, tentando derrubá-la como se fosse uma parede inclinada ou um muro em ruínas? O único plano deles é me tirar do meu lugar. Eles gostam de mentir, elogiam com a boca, mas por dentro estão me amaldiçoando. Descanse apenas em Deus, ó minha alma, pois a minha esperança vem dele. Ele é o meu refúgio e a minha glória. O meu porto seguro está em Deus. Confiem nele em todo o tempo, povo meu. Abram o coração diante dele, pois Deus é o nosso refúgio. Os seres humanos são apenas um sopro e as pessoas importantes são uma ilusão. Se fossem colocados na balança, pesariam menos que o ar. Não confiem na violência nem na exploração. Se a sua riqueza aumentar, não coloque o seu coração nela. Deus falou uma vez e eu ouvi 2 vezes. O poder pertence a Deus, e o Senhor é cheio de amor. Tu, Senhor, darás a cada um o que merece, de acordo com o que fez. Ó Salmo 63. Ó Deus, tu és o meu Deus. Eu te busco com toda a vontade. A minha alma tem sede de ti, e o meu corpo te deseja, como uma terra seca e sem água. Eu te busco no teu santuário, para ver o teu poder e a tua glória. Como o teu amor é melhor do que a própria vida, eu te louvarei sempre. Eu te bendirei enquanto eu viver e levantarei as mãos em oração ao teu nome. A minha alma ficará satisfeita como se estivesse em um banquete, e eu te louvarei com canções de alegria. Quando estou deitado, lembro de ti e medito na tua bondade durante a noite, pois tu tens sido a minha ajuda, e eu canto de alegria sob a sombra das tuas asas. A minha alma está bem perto de ti, e a tua mão me segura firme. Mas aqueles que querem me destruir cairão no abismo. Serão derrotados e esquecidos. O rei, porém, se alegrará em Deus, e todos os que são fiéis serão honrados, enquanto a boca dos mentirosos será calada. Era o Salmo 64. Ouve a minha voz, ó Deus, quando eu desabafo. Protege a minha vida do medo que o inimigo causa. Esconde-me dos planos maldosos e da confusão causada por quem faz o mal. Eles afiam a língua como se fosse uma espada e lançam palavras venenosas como flechas. Eles atacam o inocente de surpresa, sem medo nenhum. Eles se animam com planos ruins e combinam onde esconder armadilhas, pensando que ninguém verá. Eles planejam crimes e dizem: temos o plano perfeito. O pensamento e o coração de cada um deles são um mistério. Mas Deus atirará as suas flechas contra eles e, de repente, serão feridos. As suas próprias palavras causarão a ruína deles, e quem os vir balançará a cabeça em sinal de desprezo.
Todas as pessoas sentirão respeito, anunciarão o que Deus fez e meditarão nas suas obras. Quem é correto se alegrará no Senhor e buscará proteção nele. Todas as pessoas de coração sincero serão honradas. Salmo 65. Ó Deus, em Jerusalém o teu povo te louva e cumpre as promessas que te fez. Tu ouves as orações, e por isso todas as pessoas vêm a ti. Quando os nossos erros nos sufocam, tu perdoas os nossos pecados. Como é feliz quem tu escolhes para morar perto de ti nos teus átrios. Ficaremos plenamente satisfeitos com as coisas boas da tua casa e do teu santo templo. Tu nos respondes com atos maravilhosos e justos, ó Deus, nosso Salvador. Tu és a esperança de todo o mundo e até dos mares mais distantes. Com o teu poder, firmaste as montanhas e mostraste a tua força. Tu acalmas o barulho dos mares, o estrondo das ondas e a agitação dos povos. Quem mora nos lugares mais distantes fica espantado com as tuas maravilhas. Tu trazes alegria do nascer ao pôr do sol. Tu cuidas da terra, mandas a chuva e a tornas muito fértil. O rio de Deus está sempre cheio de água. Tu preparas o trigo para as pessoas, pois assim organizaste a terra. Molhas os sulcos do campo, amoleces a terra com as chuvas e abençoas o que nela cresce. Tu coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas, a fartura. Até os pastos do deserto ficam verdes e as colinas se vestem de alegria. Os campos ficam cobertos de ovelhas e os vales se enchem de trigo. Tudo canta e grita de felicidade. Salmo 66. Toda a terra cante de alegria para Deus. Cantem sobre a glória do nome dele e deem a ele o louvor mais magnífico. Digam a Deus, como são impressionantes as tuas obras. Por causa do teu grande poder, até os teus inimigos se curvam diante de ti. Que todo o mundo te adore e cante louvores a ti e honre o teu nome. Venham ver o que Deus tem feito. Ele realizou coisas espantosas pela humanidade. Ele transformou o mar em terra seca e o povo atravessou o rio a pé. Por isso ficamos muito alegres nele. Ele governa para sempre com o seu poder e observa as nações para que os rebeldes não se achem importantes. Nações, bendigam o nosso Deus e espalhem o louvor dele, pois foi ele quem nos manteve vivos e não deixou que os nossos pés tropeçassem. Tu nos testaste, ó Deus. Tu nos refinaste como se refina a prata. Deixaste que caíssemos em armadilhas e colocaste cargas pesadas nas nossas costas. Permitiste que fôssemos pisoteados. Passamos pelo fogo e pela água, mas no fim tu nos trouxeste para um lugar de descanso. Entrarei na tua casa com ofertas e cumprirei as promessas que fiz quando estava em dificuldades. Oferecerei a ti o melhor do meu rebanho como sinal de gratidão. Venham e escutem todos vocês que respeitam a Deus, e eu contarei as grandes coisas que ele fez por mim. Eu gritei por ajuda e o louvei com a minha língua. Se eu tivesse guardado maldade no meu coração, o Senhor não teria me ouvido. Mas Deus me ouviu e prestou atenção à minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou o meu pedido, nem me negou o seu amor. Salmo 67. Que Deus tenha piedade de nós e nos abençoe. Que Ele olhe para nós com bondade e alegria. Assim o caminho de Deus será conhecido em toda a terra, e todas as nações saberão que Ele salva. Que os povos te louvem, ó Deus. Que todos os povos te deem graças. Que as nações se alegrem e cantem de felicidade, pois tu governas o mundo com justiça e guias todos os povos da terra. Que os povos te louvem, ó Deus. Que todos os povos te deem graças. A terra deu a sua colheita. Que Deus, o nosso Deus, nos abençoe. Sim, que Deus nos dê a sua bênção e que todas as pessoas, até nos lugares mais distantes, o respeitem e o honrem. Asgrim, Salmo 68. Quando Deus se levanta, os seus inimigos se espalham e aqueles que o odeiam fogem da sua presença. Como o vento sopra a fumaça, ele os afasta. Como a cera derrete perto do fogo, assim os maus desaparecem diante de Deus. Mas os que fazem o bem ficam muito felizes e celebram com alegria diante dele. Cantem a Deus, louvem o seu nome e preparem o caminho para aquele que avança pelo deserto. O nome dele é Senhor. Alegrem-se na presença dele. Deus, na sua morada sagrada, é o pai dos órfãos e o protetor das viúvas.
Ele dá um lar aos solitários e liberta os prisioneiros para a prosperidade. Mas os teimosos acabam vivendo em terras secas. Ó Deus, quando tu guiaste o teu povo pelo deserto, a terra tremeu e o céu derramou chuva diante de ti. O monte Sinai estremeceu na presença do Deus de Israel. Tu mandaste chuvas generosas para renovar a tua terra quando ela estava cansada. Ali o teu povo se estabeleceu e na tua bondade cuidaste dos pobres. O Senhor deu uma ordem e uma multidão de mulheres espalhou a notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Até as mulheres que ficaram em casa dividiram os bens deixados pelos inimigos. Mesmo aqueles que ficaram descansando entre os currais viram a beleza da paz, como as asas de uma pomba cobertas de prata e ouro. O Senhor é vitorioso e subiu ao alto, levando muitos cativos e recebendo presentes das pessoas, até mesmo daqueles que se revoltaram contra ele. Bendito seja o Senhor todos os dias, pois ele carrega os nossos fardos e é a nossa salvação. O nosso Deus é um Deus que salva. Ele nos livra até da morte. Ele acabará com a força dos seus inimigos teimosos. O Senhor prometeu trazer o seu povo de volta de lugares distantes e do fundo do mar, para que vejam a derrota total dos adversários. Todos veem a tua entrada vitoriosa, ó Deus, o meu Rei, entrando no santuário. Na frente vão os cantores, atrás os músicos, e no meio as jovens tocando pandeiros. Bendigam a Deus nas grandes festas. Mostra o teu poder, ó Deus, como fizeste por nós no passado. Por causa do teu templo em Jerusalém, os reis trarão presentes para ti. Reprime as nações violentas e gananciosas até que elas se curvem e tragam tributos. Espalha os povos que gostam de guerra. Que os poderosos do Egito e da Etiópia venham adorar a Deus. Reinos da terra, cantem a Deus e louvem o Senhor. Ele cavalga sobre os céus antigos e fala com uma voz poderosa. Reconheçam o poder de Deus. A grandeza dele está sobre o seu povo e a sua força está nas nuvens. Deus é temível no seu santuário. O Deus de Israel dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Eras do Salmo 69. Salva-me, ó Deus, pois sinto que as águas do sofrimento chegaram ao meu pescoço. Estou afundando em um lamaçal profundo, onde não encontro apoio. Estou no meio de águas profundas e as ondas me cobrem. Estou exausto de tanto gritar por ajuda. A minha garganta está seca e os meus olhos estão cansados de tanto esperar pelo meu Deus. Aqueles que me odeiam sem motivo são mais numerosos que os cabelos da minha cabeça. Meus inimigos poderosos querem me destruir com mentiras. Por acaso terei que devolver o que não roubei? Tu conheces a minha ignorância, ó Deus, e as minhas falhas não estão escondidas de ti. Não deixes que as pessoas que confiam em ti passem vergonha por minha causa, Senhor dos Exércitos. Pois é por amor a ti que suporto insultos e o meu rosto fica coberto de humilhação. Tornei-me um estranho para os meus próprios irmãos e um desconhecido para a minha família. O meu amor pelo teu templo me consome, e as ofensas daqueles que te insultam caem sobre mim. Quando chorei e jejuei, zombaram de mim. Quando me vesti de luto, virei motivo de piada. Falam de mim nas ruas e os bêbados fazem músicas para me ridicularizar. Mas eu continuo orando a ti, Senhor, pedindo que me ajudes no tempo certo. Responde-me, ó Deus, com o teu grande amor e com a tua salvação fiel. Tira-me desse lamaçal para que eu não afunde. Livra-me de quem me odeia e dessas águas profundas. Não deixes que as ondas me carreguem, nem que o abismo me engula. Responde-me, Senhor, pois o teu amor é bom. Olha para mim com a tua imensa compaixão. Não escondas o rosto do teu servo. Responde-me logo, pois estou angustiado. Aproxima-te e salva a minha vida. Livra-me por causa dos meus inimigos. Tu sabes como sou insultado e como passo vergonha. Tu vês todos os que me perseguem. Os insultos partiram o meu coração e estou desanimado. Esperei que alguém tivesse pena de mim, mas não apareceu ninguém. Procurei quem me consolasse, mas não achei. Em vez de comida, me deram veneno. Quando tive sede, me deram vinagre para beber. Que a vida deles se torne uma armadilha para eles mesmos, que fiquem cegos e percam as forças. Derrama a tua ira sobre eles e que o teu furor os alcance. Que as casas deles fiquem vazias e abandonadas, pois eles perseguem quem tu já castigaste e aumentam a dor de quem foi ferido por ti.
que paguem por todos os seus erros e não sejam considerados justos por ti. Que os nomes deles sejam apagados do livro da vida e não apareçam junto com os nomes das pessoas boas. Eu, porém, estou sofrendo e com muita dor. Que a tua ajuda, ó Deus, me proteja. Eu louvarei o nome de Deus com música e o agradecerei com gratidão. Isso agradará ao Senhor muito mais do que o sacrifício de animais. Os humildes verão isso e ficarão alegres. Que o coração de vocês, que buscam a Deus, ganhe novas forças. Pois o Senhor ouve os necessitados e não despreza o seu povo que está sofrendo. Que o céu, a terra, o mar e tudo o que vive neles louvem a Deus. Pois Deus salvará o seu povo e reconstruirá as suas cidades. Eles morarão ali e possuirão a terra. Os filhos dos seus servos a receberão como herança, e todos os que amam o nome dele viverão ali em paz. Para que o Salmo 70. Por favor, ó Deus, vem me libertar. Senhor, apressa-te em me ajudar. Que fiquem envergonhados e humilhados todos os que querem tirar a minha vida. Que recuem e passem vergonha aqueles que ficam felizes com o meu sofrimento. Que fiquem paralisados de vergonha os que zombam de mim dizendo-não bem feito. Mas que todos os que te buscam fiquem muito alegres e felizes em ti. Que aqueles que amam a tua salvação digam sempre: Deus é maravilhoso. Eu sou pobre e necessitado. Ó Deus, vem logo me socorrer. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te demores. Vá pelo Salmo 71. Senhor, eu busco refúgio em ti. Nunca permitas que eu seja humilhado. Salva-me e livra-me, porque tu és justo. Ouve-me e protege-me. Sê para mim uma rocha de abrigo, uma fortaleza onde eu possa sempre me salvar. Deus meu, livra-me das mãos dos maus e dos opressores. Tu és a minha esperança e a minha confiança desde a minha juventude. Eu dependo de ti desde que nasci. Tu me guardaste desde o ventre de minha mãe, e eu te louvarei para sempre. Muitos me veem como um exemplo de superação, porque tu és o meu forte protetor. Minha boca está sempre cheia de louvor para falar da tua glória o dia todo. Não me abandones agora que estou ficando velho. Não me deixes quando as minhas forças acabarem. Meus inimigos conspiram contra mim e dizem: Deus o abandonou. Vamos pegá-lo, pois não há quem o salve. Ó Deus, não fiques longe. Vem logo me ajudar. Que meus acusadores sejam humilhados e derrotados. Que quem quer o meu mal passe vergonha. Mas eu continuarei esperando em ti e te louvarei cada vez mais. Falarei da tua justiça e dos teus atos de salvação o tempo todo, embora sejam tantos que eu nem consiga contar. Contarei as tuas proezas, Senhor Deus, e anunciarei a tua justiça, que é única. Tu me ensinaste desde novo, e até hoje eu conto as tuas maravilhas. Agora que estou velho e de cabelos brancos, não me abandones, ó Deus, até que eu fale do teu poder a esta geração e aos que virão depois. A tua justiça chega até os céus. Tu fizeste coisas grandiosas, ó Deus, quem é igual a ti? Tu me fizeste passar por muitas aflições e problemas, mas me darás vida novamente e me tirarás do abismo. Tu me darás ainda mais honra e me consolarás de novo. Então, eu te louvarei com música pela tua fidelidade. Cantarei louvores a ti, ó Santo de Israel. Meus lábios e minha alma gritarão de alegria, porque tu me salvaste. Minha língua falará da tua justiça o dia inteiro, pois os que queriam o meu mal foram envergonhados e derrotados. Trarás o Salmo 72. Ó Deus, dá ao rei a tua capacidade de julgar e a tua justiça ao filho do rei. Que ele governe o teu povo com retidão e trate os humildes de forma justa. Que haja paz e justiça em toda a terra. Que o rei defenda os pobres, salve os filhos dos necessitados e esmague quem oprime os outros. Que ele seja respeitado enquanto o sol e a lua existirem, por todas as gerações. Que o seu governo seja como a chuva que cai sobre a grama e como a água que rega a terra. Que nos dias dele a justiça floresça e a paz seja total até que a lua não brilhe mais. Que ele governe de um mar ao outro e desde o rio Eufrates até os confins do mundo. Que os seus inimigos se curvem diante dele e seus adversários sejam derrotados no pó. Que reis de terras distantes lhe tragam presentes e que todas as nações o sirvam, pois ele livrará o pobre que pede ajuda e o necessitado que não tem ninguém por ele. Ele terá pena dos fracos
e salvará a vida dos pobres. Ele os livrará da violência e da opressão, pois a vida deles é preciosa para ele. Que o rei viva muito, que receba o ouro mais puro e que as pessoas orem por ele e o abençoem sem parar. Que a terra produza trigo em abundância, até no topo das montanhas, e que as cidades fiquem cheias de gente como a grama no campo. Que o nome dele seja lembrado para sempre e dure tanto quanto o sol. Que todas as nações sejam abençoadas por meio dele e o chamem de feliz. Bendito seja o Senhor Deus, o único que faz maravilhas. Que o seu nome glorioso seja louvado para sempre e que a sua glória encha toda a terra. Amém. No Salmo 73. Com certeza Deus é bom para as pessoas corretas e para quem tem o coração limpo. Mas eu quase me perdi. Meus pés quase escorregaram, porque eu tive inveja dos orgulhosos quando vi que as pessoas más se davam bem. Elas parecem não ter sofrimento, são fortes e saudáveis. Não passam pelas dificuldades comuns a todos, nem são castigadas como os outros. Por isso, o orgulho é o colar delas, e a violência é a sua roupa. A maldade brota do coração delas, e elas só pensam em coisas ruins. Elas zombam, falam com malícia e ameaçam os outros com arrogância. Falam contra o céu e a língua delas espalha fofocas pela terra. Até o povo de Deus se sente atraído por elas e acaba acreditando no que dizem. Elas perguntam: será que Deus sabe disso? Será que o Altíssimo percebe alguma coisa? Vejam como são os maus. Estão sempre tranquilos e só fazem aumentar a sua riqueza. Então pensei: será que foi inútil manter o meu coração puro e as minhas mãos limpas? Pois sou castigado o dia todo e sofro todas as manhãs. Se eu tivesse falado essas coisas, teria traído o povo de Deus. Tentei entender tudo isso, mas era muito difícil para mim. Só compreendi quando entrei no santuário de Deus. Ali percebi qual será o fim deles. Tu os colocas em caminhos escorregadios e os fazes cair na destruição. De repente, eles são destruídos e acabam de forma terrível. Eles são como um sonho que a gente esquece quando acorda. Quando tu agires, Senhor, a aparência deles desaparecerá. Quando eu estava com o coração amargurado e revoltado, eu agi como um tolo. Eu era como um animal irracional diante de ti. No entanto, eu estou sempre contigo. Tu me seguras pela mão direita. Tu me guias com os teus conselhos e depois me receberás com honra. Quem mais eu tenho no céu além de ti? Se estou contigo, não desejo mais nada na terra. Meu corpo e meu coração podem fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. Quem se afasta de ti certamente morrerá. Tu destróis quem te é infiel. Para mim, o melhor é estar perto de Deus. Fiz do Senhor Deus o meu refúgio e contarei todas as tuas obras. Vai-se Salmo 74. Ó Deus, por que nos abandonaste para sempre? Por que a tua raiva está acesa contra nós, o teu próprio povo? Lembra-te do povo que escolheste há tanto tempo e que resgataste para ser teu. Lembra-te do Monte Sião, onde moraste. Vem ver estas ruínas totais. O inimigo destruiu tudo no teu santuário. Teus adversários gritaram de vitória dentro do teu templo e colocaram as bandeiras deles ali. Eles pareciam lenhadores derrubando árvores com machados. Quebraram todas as decorações de madeira com martelos e ferramentas. Atearam fogo ao teu lugar sagrado e profanaram a morada do teu nome. Eles planejaram nos destruir completamente e queimaram todos os lugares de adoração no país. Não vemos mais os teus sinais milagrosos. Não há mais profetas e ninguém sabe até quando isso vai durar. Até quando, ó Deus, o inimigo vai nos insultar? Será que o adversário vai zombar do teu nome para sempre? Por que não agires? Por que escondes a tua mão poderosa? Tu, ó Deus, és o meu rei desde os tempos antigos. Tu trazes salvação à terra. Com o teu poder, dividiste o mar e esmagaste monstros marinhos. Tu quebraste a cabeça do monstro Leviatã e o deste como comida aos animais do deserto. Tu fizeste jorrar fontes e riachos, e secaste rios que pareciam inesgotáveis. O dia é teu e a noite também. Tu criaste a lua e o sol. Tu marcaste os limites da terra e fizeste o verão e o inverno. Lembra-te, Senhor, que o inimigo te insultou e que gente tola zombou do teu nome. Não entregues a vida do teu povo indefeso aos seus inimigos cruéis.
Não te esqueças para sempre dos teus pobres. Lembra-te da tua aliança, pois a violência está escondida em todos os cantos do país. Não deixes o oprimido voltar envergonhado, que o pobre e o necessitado louvem o teu nome. Levanta-te, ó Deus, e defende a tua causa. Lembra-te de como os tolos te insultam o dia inteiro. Não ignores o grito dos teus inimigos, nem a confusão crescente dos que se revoltam contra ti. É o Salmo 75. Nós te damos graças, ó Deus, nós te damos graças. O teu nome está perto de nós, e todos contam as tuas maravilhas. Tu dizes: eu escolhi o tempo certo e julgarei com justiça. Quando a terra e todos os seus moradores tremem, sou eu quem mantém firmes as suas colunas. Eu digo aos arrogantes: parem de se gabar. E aos maus: não levantem a cabeça com orgulho, não falem com tanta insolência contra o céu. Pois a ajuda não vem nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto. É Deus quem julga. Ele humilha um e exalta outro. Na mão do Senhor há uma taça cheia de um vinho forte e amargo. Ele o derrama, e todos os maus da terra terão que bebê-lo até a última gota. Quanto a mim, anunciarei a verdade para sempre, e cantarei louvores ao Deus de Jacó. Eu tirarei o poder dos maus, mas o poder das pessoas corretas aumentará. Parqueiro, Salmo 76. Deus é bem conhecido em seu povo. O seu nome é respeitado em Israel. Em Jerusalém ele montou a sua tenda e no monte Sião fez a sua morada. Ali ele destruiu as flechas, os escudos, as espadas e todas as armas de guerra. Tu és glorioso e mais majestoso do que as montanhas cheias de caça. Os soldados mais valentes foram derrotados e dormem agora o sono da morte. Nenhum deles conseguiu reagir. Quando tu, Deus de Jacó, os ameaçou, tanto os carros de guerra quanto os cavalos pararam inertes. Tu és terrível. Quem pode ficar de pé diante de ti quando estás irado? Do céu tu anunciaste o teu julgamento. A terra ficou apavorada e se calou quando tu te levantaste para fazer justiça e salvar todos os humildes do mundo. Até a raiva humana acaba resultando em louvor para ti. E tu usas o que sobra dessa raiva para mostrar o teu poder. Façam promessas ao Senhor, o seu Deus, e cumpram o que prometeram. Que todos tragam presentes a este Deus que deve ser respeitado. Ele tira o fôlego dos governantes e é temido pelos reis da terra. No Salmo 77. Eu grito por socorro a Deus. Eu clamo a Ele para que me ouça. Nos momentos difíceis eu procuro o Senhor. Passo a noite inteira com as mãos estendidas em oração, sem me cansar. Mas a minha alma não encontra consolo. Quando lembro de Deus, eu gemo. Quando começo a pensar, sinto o meu espírito desanimar. Tu não me deixas dormir. Estou tão perturbado que nem consigo falar. Fico pensando nos dias que já passaram, lembrando dos anos distantes. Durante a noite, lembro das minhas músicas. Medito no meu coração e pergunto a mim mesmo: será que o Senhor nos abandonou para sempre? Ele nunca mais terá prazer em nós. O seu amor acabou? A sua promessa falhou para as próximas gerações? Será que Deus se esqueceu de ter compaixão ou a sua raiva fechou o seu coração bondoso? Então eu disse: o que mais me dói é pensar que o poder do Altíssimo mudou. Mas eu lembrarei das obras do Senhor. Sim, recordarei as tuas maravilhas de antigamente. Pensarei em tudo o que fizeste e refletirei sobre os teus grandes feitos. Ó Deus, o teu caminho é santo. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que faz milagres. Tu mostraste o teu poder entre os povos. Com o teu braço forte, resgataste o teu povo, os descendentes de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, e tremeram. Os abismos ficaram agitados. As nuvens despejaram chuva. O céu trovejou e os teus raios riscaram o ar. O barulho do teu trovão ecoou no redemoinho. Os relâmpagos iluminaram o mundo e a terra estremeceu. O teu caminho passou pelo mar e a tua trilha pelas águas profundas, mas os teus rastros não puderam ser vistos. Tu guiaste o teu povo como um rebanho pelas mãos de Moisés e de Arão. Esse é o Salmo 78. Meu povo, escute o meu ensinamento. Prestem atenção ao que eu vou dizer. Vou falar por meio de exemplos e contar mistérios do passado. Coisas que ouvimos e aprendemos e que os nossos pais nos contaram. Não vamos esconder isso dos nossos filhos. Contaremos à próxima geração as coisas louváveis que o Senhor fez. O
seu poder e as suas maravilhas. Ele estabeleceu regras para Jacó e deu uma lei para Israel, ordenando aos nossos antepassados que ensinassem tudo isso aos seus filhos, para que a geração seguinte soubesse, e os filhos que ainda iam nascer pudessem, por sua vez, contar aos seus próprios filhos. Assim, eles colocariam a sua esperança em Deus, não esqueceriam as suas obras e obedeceriam aos seus mandamentos. Eles não seriam como seus pais, uma geração teimosa e rebelde, que não tinha o coração firme nem era fiel a Deus. Os homens de Efraim, mesmo armados com arcos, fugiram no dia da batalha, porque não guardaram a aliança com Deus e se recusaram a seguir a sua lei. Eles esqueceram o que ele tinha feito e as maravilhas que lhes tinha mostrado. Ele fez milagres diante dos pais deles no Egito, na região de Zoan. Dividiu o mar para que passassem e fez as águas ficarem paradas como um muro. Ele os guiou com uma nuvem de dia e com a luz do fogo durante a noite. Partiu rochas no deserto e lhes deu água à vontade, como se viesse de profundezas infinitas. Fez jorrar riachos da pedra e correr água como rios. Mas eles continuaram pecando contra ele e se revoltaram contra o Altíssimo no deserto. Desafiaram a Deus em seus corações, pedindo a comida que desejavam. Falaram contra Deus dizendo: será que Deus pode preparar uma mesa no deserto? É verdade que ele bateu na rocha e a água correu, mas será que ele também pode dar pão ou carne para o seu povo? Ao ouvir isso, o Senhor ficou irado. Um fogo se acendeu contra Jacó e a sua raiva cresceu contra Israel, porque eles não acreditaram em Deus, nem confiaram na sua ajuda. Mesmo assim, ele deu ordens às nuvens e abriu as portas do céu. Fez chover maná para eles comerem e lhes deu o pão do céu. Os seres humanos comeram o pão dos anjos. Ele enviou comida até que ficassem satisfeitos. Ele fez soprar o vento leste no céu e, com o seu poder, trouxe o vento sul. Fez chover carne sobre eles como se fosse pó, e aves como a areia do mar, que caíram dentro do acampamento ao redor das tendas. Eles comeram e se fartaram. Deus lhes deu o que pediram. Mas antes mesmo de matarem a fome, enquanto a comida ainda estava na boca, a raiva de Deus os atingiu. Ele matou os mais fortes e derrubou os jovens de Israel. Apesar de tudo isso, eles continuaram pecando e não acreditaram nos seus milagres. Por isso ele fez com que os dias deles terminassem num sopro e os seus anos em puro terror. Quando Deus os castigava com a morte, eles o procuravam. Arrependidos, buscavam a Deus novamente, lembrando que Deus era a sua rocha e o Deus Altíssimo o seu libertador. Mas eles o bajulavam com a boca e mentiam com a língua. O coração deles não era firme com ele, nem eram fiéis à sua aliança. Mas Deus, sendo misericordioso, perdoava a culpa deles e não os destruía. Muitas vezes, ele segurou a sua raiva e não despejou todo o seu furor. Ele lembrava que eles eram apenas seres humanos mortais, um sopro que passa e não volta. Quantas vezes eles o provocaram no deserto e o deixaram triste naquelas terras vazias. Voltavam a testar a Deus e a irritar o Santo de Israel. Não lembravam do seu poder, do dia em que ele os libertou do inimigo, dos sinais que fez no Egito e das suas maravilhas em Zoan. Ele transformou os rios deles em sangue, e ninguém conseguia beber daquela água. Enviou nuvens de moscas que os devoraram e rãs que destruíram tudo. Entregou as plantações deles aos gafanhotos e o fruto do seu trabalho às pragas. Destruiu as suas vinhas com granizo e as suas árvores com a geada. Entregou o gado deles à chuva de pedra e os seus rebanhos aos raios. Despejou sobre eles a sua raiva furiosa, a indignação e o sofrimento, enviando anjos destruidores. Ele abriu caminho para a sua ira. Não os poupou da morte e entregou as vidas deles à peste. Matou todos os primeiros filhos do Egito, o começo do vigor das famílias nas tendas de Cam. Mas tirou o seu próprio povo como se fossem ovelhas e os guiou pelo deserto como um rebanho. Levou-os em segurança e eles não tiveram medo, enquanto o mar cobria os seus inimigos. Ele os trouxe para a sua terra santa, para as montanhas que ele mesmo conquistou. Expulsou as nações diante deles, distribuiu as terras como herança e fez as tribos de Israel morarem nas tendas que eram dos inimigos. Mas eles continuaram testando e provocando o Deus Altíssimo.
e não obedeceram aos seus preceitos. Foram infiéis e traíram a Deus como os seus pais. Foram tão inúteis quanto um arco estragado. Provocaram a sua ira com os seus altares nos montes e o deixaram com ciúmes por causa dos seus ídolos. Deus ouviu, ficou furioso e rejeitou completamente a Israel. Ele abandonou o santuário de Siló, a tenda onde morava entre os homens. Deixou que o símbolo do seu poder, a arca, fosse capturado e entregou a sua glória nas mãos do inimigo. Entregou o seu povo à espada, pois estava irado com a sua própria herança. O fogo consumiu os rapazes e não houve músicas de casamento para as moças. Os sacerdotes morreram pela espada e as viúvas nem puderam chorar por eles. Então o Senhor acordou como se estivesse dormindo, como um guerreiro que desperta depois de beber vinho. Ele feriu os seus inimigos e os fez fugir, cobrindo-os de vergonha para sempre. Ele rejeitou as tendas de José e não escolheu a tribo de Efraim. Em vez disso, escolheu a tribo de Judá e o monte Sião, que ele ama. Construiu o seu santuário como as alturas do céu e como a terra, que ele firmou para sempre. Escolheu Davi, o seu servo, e o tirou do cuidado das ovelhas. Tirou-o de trás das ovelhas que amamentavam, para que ele cuidasse de Jacó, o seu povo, e de Israel, a sua herança. E Davi cuidou deles com um coração sincero e os guiou com mãos habilidosas. O Salmo 79. Ó Deus, nações estrangeiras invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e transformaram Jerusalém em um monte de ruínas. Entregaram os corpos dos teus servos como comida para as aves e a carne dos teus fiéis para os animais selvagens. Derramaram sangue como água ao redor de Jerusalém e não sobrou ninguém para enterrar os mortos. Tornamo-nos motivo de piada para os nossos vizinhos, objeto de zombaria e desprezo para todos ao redor. Até quando, Senhor? Ficarás irado para sempre? O teu zelo arderá como fogo sem parar? Despeja a tua raiva sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não buscam o teu nome. Pois eles destruíram o povo de Jacó e devastaram o lugar onde moravam. Não nos castigues pelos erros dos nossos antepassados. Que a tua compaixão venha logo ao nosso encontro, pois estamos completamente desanimados. Ajuda-nos, ó Deus, nosso Salvador, para a glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor de ti. Porque as nações deveriam perguntar: onde está o Deus deles? Mostra diante dos nossos olhos que tu te vingas do sangue derramado dos teus servos. Que o gemido dos prisioneiros chegue até ti. Com o teu grande poder, salva os que estão condenados à morte. Retribui aos nossos vizinhos 7 vezes mais os insultos que eles lançaram contra ti, Senhor. Então nós, o teu povo e as ovelhas do teu pasto, te agradeceremos para sempre. Contaremos os teus louvores de geração em geração. O Salmo 80. Escuta, ó pastor de Israel, tu que guias os descendentes de José como um rebanho. Tu que estás sentado no teu trono acima dos querubins, mostra o teu brilho diante de Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem nos salvar. Ó Deus, restaura-nos. Olha para nós com bondade para que sejamos salvos. Senhor Deus dos exércitos, até quando ficarás irado com as orações do teu povo? Tu nos deste lágrimas como comida e nos fizeste beber bacias cheias de choro. Fizeste de nós um motivo de briga entre os vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós. Deus dos exércitos, restaura-nos. Olha para nós com bondade para que sejamos salvos. Tu trouxeste uma videira, o povo do Egito, expulsaste as outras nações e a plantaste aqui. Preparaste o terreno para ela. Ela criou raízes e encheu a terra. A sua sombra cobriu as montanhas, e os seus ramos ficaram maiores que os grandes cedros. Ela estendeu os seus ramos até o mar e os seus brotos até o rio Eufrates. Porque derrubaste as cercas dela, deixando que todos os que passam roubem os seus frutos. Os javalis da floresta a destroçam e os animais do campo se alimentam dela. Ó Deus dos exércitos, volta-te para nós. Olha do céu e vê. Cuida desta videira. Protege a planta que tu mesmo plantaste e o filho que fortaleceste para ti. Aqueles que a queimaram e a cortaram devem morrer diante da tua ameaça. Que a tua mão proteja o homem que escolheste, aquele que fortaleceste para te servir.
Então não nos afastaremos mais de ti. Preserva a nossa vida, e nós louvaremos o teu nome. Senhor, Deus dos exércitos, restaura-nos. Olha para nós com bondade para que sejamos salvos. Croskingar, Salmo 81. Cantem de alegria a Deus, nossa força. Aclamem com entusiasmo o Deus de Jacó. Comecem a música, toquem os tambores, a harpa melodiosa e a lira. Toquem a trombeta na festa da lua nova e na lua cheia, pois esse é o nosso dia de celebração. Esta é uma lei para Israel, uma ordem do Deus de Jacó. Ele deu essa regra quando libertou o povo do Egito, onde ouvimos uma língua que não entendíamos. O Senhor diz: eu tirei o peso dos seus ombros e livrei as suas mãos do trabalho escravo. Na sua angústia você gritou e eu o salvei. Respondi do meio de uma tempestade e testei a sua fé na dificuldade. Escute, meu povo, eu vou te avisar. Tomara que você me ouça, Israel. Não adore outros deuses, nem se curve diante de ídolos estrangeiros. Eu sou o Senhor, o seu Deus, que te tirou do Egito. Peça o que quiser e eu te darei com fartura. Mas o meu povo não quis me ouvir. Israel não me obedeceu. Por isso, deixei que seguissem os seus corações teimosos e fizessem o que bem entendiam. Ah, se o meu povo me escutasse, se Israel seguisse os meus caminhos, eu derrotaria os seus inimigos num instante e agiria contra os seus opressores. Aqueles que odeiam o Senhor se curvariam diante dele, e o castigo deles seria eterno. Mas eu alimentaria vocês com o melhor trigo e os satisfaria com o mel puro da rocha. Veio por o Salmo 82. Deus se levanta no tribunal divino e julga no meio dos poderosos. Ele pergunta: até quando vocês vão julgar de forma injusta e favorecer as pessoas más? Defendam os direitos dos fracos e dos órfãos. Façam justiça aos pobres e necessitados. Libertem os oprimidos e salvem os humildes das mãos dos perversos. Mas esses juízes não sabem nada, não entendem nada, andam no escuro, enquanto as bases da sociedade se abalam. Eu disse: vocês são como deuses, são todos filhos do Altíssimo. Mas vocês morrerão como qualquer ser humano, cairão como qualquer outro governante. Levanta-te, ó Deus, e julga a terra, pois todas as nações te pertencem de direito. Próximo Salmo 83. Ó Deus, não fiques em silêncio, não fiques calado nem parado, ó Deus. Veja como os teus inimigos estão agitados. Aqueles que te odeiam agem com arrogância. Eles fazem planos maldosos contra o teu povo e conspiram contra aqueles que tu proteges. Eles dizem: venham, vamos destruí-los para que deixem de ser uma nação e para que o nome de Israel seja esquecido para sempre. Eles se uniram e fizeram um pacto contra ti. Gente de todas as regiões vizinhas se juntou contra nós. Trata esses inimigos como fizeste com os generais do passado, que foram derrotados e viraram adubo para a terra. Trata os líderes deles da mesma forma, todos aqueles que disseram: vamos tomar para nós as terras de Deus. Ó meu Deus, espalha-os como folhas no redemoinho, como palha diante do vento, como o fogo que queima a floresta e a chama que incendeia as montanhas. Persegue-os com a tua tempestade e apavora-os com o teu furacão. Cobre o rosto deles de vergonha para que busquem o teu nome, Senhor, e fiquem humilhados e apavorados para sempre, que sumam cobertos de confusão, e que todos saibam que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. O Salmo 84. Como é maravilhoso o lugar onde tu moras, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e chega a desfalecer de tanto desejo de estar nos teus pátios. O meu coração e todo o meu ser gritam de alegria pelo Deus vivo. Até os passarinhos encontram uma casa e as andorinhas fazem ninhos para os seus filhotes perto dos teus altares. Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus, como são felizes os que moram na tua casa e te louvam sem parar. Feliz é quem recebe força de ti e decide seguir os teus caminhos. Quando passam por vales secos e difíceis, eles os transformam em lugares cheios de fontes, e as primeiras chuvas os cobrem de bênçãos. Eles caminham com cada vez mais energia até se encontrarem com Deus em Sião. Senhor Deus dos exércitos, ouve a minha oração. Escuta-me, ó Deus de Jacó. Ó Deus, nosso escudo, olha para nós e abençoa o rei que tu escolheste.
Um só dia nos teus pátios vale mais do que 1000 em qualquer outro lugar. Prefiro ficar na porta da casa do meu Deus do que morar no luxo das pessoas más. Pois o Senhor Deus é o nosso sol e a nossa proteção. Ele dá graça e honra. O Senhor não nega nada de bom para quem vive de forma correta. Senhor dos exércitos, como é feliz quem confia em ti. Claríssima do Salmo 85. Tu foste bondoso com a tua terra, Senhor. Mudaste para melhor a situação do teu povo. Perdoaste as faltas do teu povo e apagaste todos os seus pecados. Deixaste de lado a tua raiva e desististe do teu furor. Agora, restaura-nos de novo, ó Deus, nosso Salvador, e não fiques mais aborrecido conosco. Ficarás irado para sempre? Manterás o teu castigo por todas as gerações? Não nos darás vida nova para que o teu povo se alegre em ti? Mostra-nos, Senhor, o teu amor e dá-nos a tua salvação. Quero ouvir o que o Senhor Deus diz. Ele promete paz ao seu povo e aos seus fiéis desde que não voltem a agir como tolos. Com certeza a salvação está perto de quem o respeita, para que a glória de Deus more em nossa terra. O amor e a fidelidade se encontraram. A justiça e a paz se abraçaram. A verdade brotará da terra e a justiça olhará lá do céu. O Senhor nos dará tudo o que é bom e a nossa terra produzirá colheitas maravilhosas. A justiça irá à frente do Senhor, preparando o caminho para os seus passos. Lágaro Salmo 86. Ouve-me, Senhor, e responde-me, pois sou pobre e necessitado. Protege a minha vida, pois sou fiel a ti. Salva o teu servo que confia em ti, meu Deus. Tem compaixão de mim, Senhor, pois clamo a ti o dia inteiro. Alegra o coração do teu servo, pois a ti, Senhor, entrego a minha alma. Tu, Senhor, és bom, perdoador e cheio de amor para com todos os que te buscam. Ouve a minha oração, Senhor. Presta atenção ao meu pedido de ajuda. No dia da minha angústia, eu te chamo, porque sei que me responderás. Não há nenhum Deus igual a ti, Senhor. Nada se compara às tuas obras. Todas as nações que criaste virão e te adorarão, Senhor. Elas glorificarão o teu nome, pois tu és grande e fazes coisas maravilhosas. Só tu és Deus. Ensina-me o teu caminho, Senhor, para que eu viva na tua verdade. Dá-me um coração totalmente dedicado a respeitar o teu nome. Eu te louvarei de todo o coração, Senhor meu Deus, e glorificarei o teu nome para sempre. Pois o teu amor por mim é enorme. Tu me livraste do abismo da morte. Reino Salmo 87. O Senhor ama a cidade que ele fundou sobre os montes sagrados. Ele ama os portões de Sião mais do que qualquer outro lugar em Israel. Coisas maravilhosas são ditas sobre ti, ó cidade de Deus. Deus diz, entre os que me conhecem, incluirei o Egito e a Babilônia, e também a Filístia, Tiro e a Etiópia. Direi que todos nasceram em Sião. De fato se dirá sobre Sião, todos nasceram nela, e o próprio Deus Altíssimo a tornará firme. O Senhor fará uma lista dos povos e escreverá, este nasceu ali. Com música e dança todos cantarão. Em ti, Jerusalém, está a fonte da minha alegria. Trouxe-no Salmo 88. Senhor Deus que me salva, eu clamo a ti de dia e de noite. Que a minha oração chegue até ti. Ouve o meu grito de socorro, pois a minha alma está cheia de sofrimento e a minha vida está chegando ao fim. Já sou contado entre os que morrem. Sinto-me sem forças. Fui abandonado entre os mortos como quem foi morto e jaz no túmulo, de quem tu não te lembras mais e que está fora do teu cuidado. Tu me colocaste no buraco mais fundo, na escuridão mais terrível. A tua ira pesa sobre mim, e as tuas ondas de problemas me sufocam. Afastaste de mim os meus amigos e me tornaste detestável para eles. Estou preso e não consigo sair. Meus olhos estão cansados de tanto chorar. Todos os dias clamo a ti, Senhor, e levanto as mãos em oração. Será que fazes milagres para os mortos? Será que eles se levantam para te louvar? Será que o teu amor é anunciado no túmulo e a tua fidelidade no mundo da destruição? Será que as tuas maravilhas são conhecidas nas trevas e a tua justiça na terra do esquecimento? Mas eu continuo clamando a ti, Senhor. Logo cedo apresento a minha oração. Por que me rejeitas, Senhor, e escondes o teu rosto de mim? Desde novo sofro e estou à beira da morte. Suporto os teus terrores e estou esgotado. A tua ira passou por cima de mim e os teus pavores acabaram comigo. Eles me cercam o dia todo como uma enchente. Fecham o cerco contra mim.
Tiraste de perto de mim os meus amigos e companheiros. Agora a minha única companhia é a escuridão. Acalme o Salmo 89. Cantarei para sempre sobre o amor do Senhor. Anunciarei a sua fidelidade a todas as gerações. Afirmei que o teu amor dura para sempre e que a tua fidelidade é tão firme quanto o céu. Tu disseste: fiz uma aliança com o meu escolhido, jurei ao meu servo Davi. Manterei os seus descendentes no trono para sempre e firmarei o seu reinado por todas as gerações. Os céus louvam as tuas maravilhas, Senhor, e a tua fidelidade na reunião dos anjos. Pois quem no céu é igual ao Senhor? Quem entre os seres celestiais se compara a ele? Deus é respeitado na Assembleia dos Anjos. Ele é grandioso e temível para todos os que o cercam. Senhor Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu? A tua fidelidade te envolve por todos os lados. Tu dominas o mar agitado. Quando as suas ondas se levantam, tu as acalmas. Esmagaste o Egito como se fosse um cadáver e espalhaste os teus inimigos com o teu braço forte. O céu é teu e a terra também. Tu criaste o mundo e tudo o que há nele. Criaste o norte e o sul. As montanhas Tabor e Hermon cantam de alegria ao teu nome. O teu braço é poderoso, a tua mão é forte, a tua mão direita é vitoriosa. A justiça e o direito são a base do teu trono. O amor e a fidelidade vão à tua frente. Como é feliz o povo que sabe te louvar e que caminha na luz da tua presença, Senhor. Eles se alegram no teu nome o dia todo e celebram a tua justiça, pois tu és a glória e a força deles. Por causa da tua bondade, o nosso poder aumenta. Sim, o Senhor é o nosso escudo, e o Santo de Israel é o nosso rei. No passado, falaste em visão aos teus fiéis e disseste: escolhi um guerreiro e o ajudei. Exaltei um jovem do meio do povo. Encontrei o meu servo Davi e o ungi com o meu óleo sagrado. A minha mão o sustentará e o meu braço o fortalecerá. Nenhum inimigo o enganará, nem o malvado o derrotará. Esmagarei os seus adversários diante dele e ferirei os que o odeiam. A minha fidelidade e o meu amor estarão com ele, e pelo meu nome o seu poder aumentará. Farei o seu reino chegar até o mar e o seu domínio até os rios. Ele me chamará dizendo: tu és o meu Pai, o meu Deus e a rocha da minha salvação. Eu o farei o meu primeiro filho, o rei mais importante da terra. Manterei o meu amor por ele para sempre, e a minha aliança com ele nunca falhará. Farei com que a descendência dele dure para sempre, e que o seu trono seja eterno como o céu. Se os filhos dele abandonarem a minha lei e não seguirem as minhas ordens, se desobedecerem aos meus decretos e não guardarem os meus mandamentos, eu os castigarei com vara por causa do pecado deles. Mas não retirarei de Davi o meu amor, nem faltarei com a minha fidelidade. Não quebrarei a minha aliança, nem mudarei o que prometi. Jurei uma vez por todas pela minha santidade. Nunca mentirei para Davi. A descendência dele durará para sempre, e o seu trono será como o sol diante de mim. Será firme para sempre como a lua, a testemunha fiel que está no céu. Mas agora, Senhor, tu rejeitaste e abandonaste o teu escolhido. Ficaste irado com ele. Rompeste a aliança com o teu servo e jogaste a coroa dele no chão. Derrubaste todos os muros dele e destruíste as suas fortalezas. Todos os que passam o roubam. Ele se tornou motivo de piada para os vizinhos. Deste vitória aos inimigos dele e fizeste todos os adversários ficarem alegres. Tiraste o corte da espada dele e não o ajudaste na batalha. Acabaste com o seu brilho e derrubaste o seu trono por terra. Encurtaste os dias da juventude dele e o cobriste de vergonha. Até quando, Senhor? Ficarás escondido para sempre? Até quando a tua raiva arderá como fogo? Lembra-te de como a minha vida é curta. Criaste os seres humanos para nada. Quem pode viver sem ver a morte? Quem pode escapar do poder do túmulo? Senhor, onde está o amor que mostraste no passado e que juraste a Davi pela tua fidelidade? Lembra-te, Senhor, de como os teus servos são insultados. Eu guardo no peito as ofensas de todos esses povos. Teus inimigos nos insultam, Senhor. Eles zombam de cada passo do teu escolhido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Erguei o Salmo 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio em todas as gerações. Antes que as montanhas nascessem e que a terra e o mundo fossem criados,
de eternidade a eternidade, Tu és Deus. Tu fazes os seres humanos voltarem ao pó e dizes: voltem, filhos dos homens. Para ti, 1000 anos são como o dia de ontem que passou, ou como algumas horas da noite. Tu arrastas as pessoas como numa enchente. Elas são como um sonho, como a grama que brota de manhã. De manhã ela cresce e floresce, mas à tarde murcha e seca. Somos consumidos pela tua ira e ficamos apavorados com o teu furor. Colocaste os nossos erros diante de ti e os nossos pecados secretos sob a luz do teu rosto. Todos os nossos dias passam debaixo da tua ira. Terminamos os nossos anos como um suspiro. Vivemos uns 70 anos ou 80 se formos fortes, mas a maior parte desse tempo é cansaço e sofrimento. A vida passa depressa e nós voamos para o fim. Quem conhece o poder da tua ira? Quem te respeita conforme o teu furor merece? Ensina-nos a contar os nossos dias para que o nosso coração alcance sabedoria. Volta-te para nós, Senhor. Até quando ficarás irado? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos logo cedo com o teu amor, para que cantemos de alegria o resto da vida. Dá-nos alegria conforme os dias em que sofremos e os anos em que vimos o mal. Que os teus servos vejam as tuas obras e que os seus filhos vejam a tua glória. Que a bondade do Senhor nosso Deus esteja sobre nós. Faze com que o trabalho das nossas mãos dê certo, sim. Abençoa o que as nossas mãos fazem. Verso Salmo 91. Quem mora no abrigo do Altíssimo, descansa à sombra do Todo-Poderoso. Eu digo ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus, em quem eu confio. Com certeza, Ele livrará você das armadilhas da vida e das doenças terríveis. Ele o cobrirá com as suas asas, e debaixo delas você estará seguro. A fidelidade de Deus é o seu escudo e a sua proteção. Você não terá medo dos perigos da noite, nem da flecha que voa de dia, nem da peste que se espalha na escuridão, nem da destruição que ataca ao meio-dia. 1000 podem cair ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas você não será atingido. Você apenas olhará com os seus olhos e verá o castigo dos maus. Se você fizer do Senhor o seu refúgio e do Altíssimo a sua habitação, nenhum mal o alcançará e nenhuma desgraça chegará à sua casa. Pois Ele dará ordens aos seus anjos para que protejam você em todos os seus caminhos. Eles o segurarão pelas mãos para que você não tropece em nenhuma pedra. Você pisará o leão e a cobra, esmagará o animal feroz e a serpente. O Senhor diz: porque Ele me ama, eu o resgatarei, eu o protegerei, pois Ele conhece o meu nome. Quando Ele me chamar, eu responderei. Estarei com Ele na angústia, eu o livrarei e o honrarei. Eu lhe darei uma vida longa e mostrarei a Ele a minha salvação. Senacuru Salmo 92. É maravilhoso agradecer ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. É bom anunciar o teu amor de manhã e a tua fidelidade durante a noite, ao som de instrumentos musicais e de músicas suaves. Pois tu, Senhor, me alegras com os teus feitos. Eu canto de alegria pelas obras das tuas mãos. Como são grandes as tuas obras, Senhor, e como são profundos os teus pensamentos. Quem é insensato não percebe, e o tolo não entende que, embora os maus cresçam como a grama e os malfeitores prosperem, eles serão destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, és exaltado eternamente. Veja, os teus inimigos morrerão, e todos os que fazem o mal serão espalhados. Mas tu me deste a força de um touro selvagem e me ungiste com óleo fresco. Vi a derrota dos meus inimigos e ouvi sobre a queda dos que me atacam. As pessoas corretas florescerão como a palmeira e crescerão como os cedros do Líbano. Estão plantadas na casa do Senhor e florescerão nos pátios do nosso Deus. Mesmo na velhice, darão frutos e continuarão fortes e cheias de vida, para anunciar que o Senhor é justo. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. Não. O Salmo 93. O Senhor reina. Ele está vestido de majestade e cercado de poder. O mundo está firmado e não será abalado. O teu trono, Senhor, está estabelecido desde os tempos antigos. Tu existes desde sempre. As águas se levantaram, Senhor. O mar rugiu e as ondas bateram com força. Mas acima do barulho das águas e das ondas poderosas do mar,
O Senhor brilha com majestade no céu. As tuas promessas são totalmente dignas de confiança. A santidade é o que torna a tua casa bonita para sempre, Senhor. Fete Salmo 94. Senhor Deus da justiça, mostra o teu poder. Levanta-te, juiz da terra, e dá aos orgulhosos o que eles merecem. Até quando os maus, Senhor, vão celebrar a sua maldade? Eles falam com arrogância e se gabam do mal que fazem. Eles esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. Matam as viúvas e os estrangeiros e assassinam os órfãos, pensando: o Senhor não está vendo, o Deus de Jacó não percebe. Entendam, pessoas insensatas. Quando é que vocês terão juízo? Aquele que fez o ouvido não pode ouvir? Aquele que formou o olho não consegue enxergar? Aquele que educa as nações e ensina a humanidade não vai castigar? O Senhor conhece os pensamentos humanos e sabe que são apenas um sopro. Como é feliz quem tu corriges, Senhor, e ensinas através da tua lei. Tu dás descanso a essa pessoa nos dias ruins, até que um buraco seja cavado para o mal, pois o Senhor não abandonará o seu povo, nem deixará a sua herança. O julgamento voltará a ser justo, e todos os que têm o coração sincero o seguirão. Quem se levantará por mim contra os maus? Se o Senhor não tivesse me ajudado, eu já estaria no silêncio da morte. Quando eu disse: estou escorregando, o teu amor, Senhor, me segurou. Quando a ansiedade tomou conta do meu coração, o teu consolo trouxe alegria à minha alma. Será que governantes corruptos, que criam leis para fazer o mal, podem ser teus aliados? Eles se unem contra a vida dos justos e condenam os inocentes. Mas o Senhor é a minha torre de defesa. O meu Deus é a rocha onde me escondo. Ele fará a maldade deles cair sobre eles mesmos e os destruirá por causa dos seus próprios pecados. O Senhor, nosso Deus, os destruirá. Verso do Salmo 95. Venham, vamos cantar com alegria para o Senhor. Vamos celebrar a rocha que nos salva. Vamos entrar na presença dele com gratidão e cantar hinos de louvor. Pois o Senhor é o grande Deus, o Rei que está acima de todos os deuses. Nas mãos dele estão as profundezas da terra, e os picos das montanhas pertencem a ele. O mar é dele, pois ele o fez, e as suas mãos formaram a terra seca. Venham, vamos nos prostrar em adoração. Vamos nos ajoelhar diante do Senhor, o nosso Criador, pois ele é o nosso Deus. Nós somos o povo do seu pasto e o rebanho que ele cuida. Se hoje vocês ouvirem a voz dele, não endureçam o coração como seus antepassados fizeram no deserto. Ali, eles me testaram e me desafiaram, embora tivessem visto o que eu fiz. Durante 40 anos aquela geração me irritou e eu disse: eles são um povo de coração rebelde, que não conhece os meus caminhos. Por isso jurei na minha ira: eles nunca entrarão no meu descanso. Traga o Salmo 96. Cantem ao Senhor uma música nova, que toda a terra cante ao Senhor. Cantem e bendigam o seu nome. Anunciem a sua salvação todos os dias. Falem da glória dele entre as nações e das suas maravilhas entre todos os povos. Pois o Senhor é grandioso e merece todo o louvor. Ele deve ser mais respeitado do que todos os deuses. Os deuses das outras nações não passam de ídolos, mas o Senhor criou os céus. Esplendor e majestade estão diante dele. Força e beleza enchem o seu santuário. Deem ao Senhor, ó famílias das nações. Deem ao Senhor glória e poder. Deem ao Senhor a honra que o nome dele merece. Tragam ofertas e entrem nos seus pátios. Adorem o Senhor com roupas sagradas, que toda a terra trema diante dele. Digam entre as nações: o Senhor é rei. O mundo está firmado e não será abalado. Ele julgará os povos com justiça. Que os céus se alegrem e a terra celebre. Que o mar e tudo o que há nele rugam de alegria. Que os campos e tudo o que neles cresce fiquem contentes. Então todas as árvores da floresta cantarão de felicidade diante do Senhor, pois ele vem julgar a terra. Ele julgará o mundo com justiça e os povos com a sua verdade. O Salmo 97. O Senhor é rei. Que a terra se alegre e que as regiões distantes celebrem. Nuvens e escuridão o cercam. A justiça e o direito são a base do seu trono. À frente dele vai um fogo que consome os seus inimigos por todos os lados. Seus relâmpagos iluminam o mundo. A terra vê e treme.
As montanhas derretem como cera diante do Senhor, o Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a sua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Todos os que adoram imagens e se orgulham de ídolos ficam envergonhados. Todos os deuses se curvam diante dele. Jerusalém ouve e se alegra, e as cidades de Judá celebram por causa dos teus julgamentos, Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Tu és muito mais exaltado do que todos os deuses. Vocês que amam o Senhor, odeiem o mal. Ele protege a vida dos seus fiéis e os livra das mãos dos maus. A luz brilha sobre quem é correto e a alegria sobre quem tem o coração sincero. Alegrem-se no Senhor, vocês que são justos, e deem graças ao seu santo nome. Salmo 98. Cantem ao Senhor uma música nova, pois ele realizou coisas incríveis. A sua mão direita e o seu braço santo lhe deram a vitória. O Senhor anunciou a sua salvação e mostrou a sua justiça diante das nações. Ele se lembrou do seu amor e da sua fidelidade para com o seu povo. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Gritem de alegria ao Senhor, todos os habitantes da terra. Comecem a cantar hinos de louvor com entusiasmo. Louvem o Senhor com música e com vozes melodiosas. Com trombetas e sons de festa, celebrem diante do Rei o Senhor. Que o mar e tudo o que nele vive rugam de alegria. Que o mundo e os seus moradores celebrem. Que os rios batam palmas e as montanhas cantem juntas de felicidade diante do Senhor, pois ele vem julgar a terra. Ele julgará o mundo com justiça e os povos com retidão. Salmo 99. O Senhor é Rei. Que as nações tremam de respeito. Ele está sentado no seu trono acima dos anjos. Que a terra se estremeça. O Senhor é grandioso em Sião. Ele é exaltado acima de todos os povos. Que todos louvem o teu nome grande e temível, pois tu és santo. Tu és um rei poderoso que ama a justiça. Tu estabeleceste a honestidade e agiste com direito e retidão entre o teu povo. Exaltem o Senhor, o nosso Deus, e prostrem-se diante dele. Ele é santo. Moisés e Arão estavam entre os seus sacerdotes, e Samuel entre os que buscavam o seu nome. Eles clamavam ao Senhor, e ele lhes respondia. Ele falava com eles do meio de uma coluna de nuvem. Eles obedeciam aos seus mandamentos e às leis que ele lhes deu. Senhor, nosso Deus, tu lhes respondeste. Foste para eles um Deus perdoador, embora os tenhas castigado quando erraram. Exaltem o Senhor, o nosso Deus, e adorem-no no seu monte sagrado, pois o Senhor, o nosso Deus, é santo. O Salmo 100. Gritem de alegria ao Senhor, todos os habitantes da terra. Sirvam ao Senhor com alegria e entrem na presença dele com canções de felicidade. Reconheçam que o Senhor é Deus. Foi ele quem nos criou, e nós pertencemos a ele. Somos o seu povo e as ovelhas do seu pasto. Entrem pelos portões dele com gratidão e nos seus pátios com louvor. Deem graças a ele e bendigam o seu nome, pois o Senhor é bom e o seu amor dura para sempre. A sua fidelidade continua de geração em geração.